arrogância deles é a sua fraqueza. A arrogância deles é a sua fraqueza. É isso aí, galera. Começando o gameplay aí. Beleza, beleza, Metralha Gamer aí com mais um Team Deathmatch aí no Black Ops 2 aí, trazendo para você um Estamos conteúdo aí vencendo esta informativo luta. também aí no meio de semana. Mas vamos falar ao que interessa. Metralha Gamer aí fazendo aí alguma coisa. Ó, foi o primeiro pro saco, não deu nem tempo. Camarada distraído, olhando, não atirando metralha, não. Vocês viram a bala? Ó, sem vergonha do camper aqui, ó. Não deu nem tempo, cara. Não campera não, não campera não, que o metralha entrou aí para fazer alguma coisa. Então, aproveitando, galera, gostaria de agradecer a todos que estão acompanhando o canal do Metralha. Gostaria de dizer aí que o canal do Metralha está tendo um desenvolvimento muito bom agora, graças a vocês, inscritos que acompanham frequentemente o canal do Metralha. Opa, já foi nas pernas lá, arrancou tudo o joelho do cara, a cartilagem do joelho, o bloquinho do joelho, arrancou tudo, rapaz. Aqui na granca, tudo. Não dá nem tempo, vamos carregar aqui para não ficar sem munição e fazer feio depois, né? Imagine, você vai atirar no cara, acaba a munição, aí não dá nem tempo, o camarada mata e leva o metralha pro saco. Aqui tem sniper aqui, com certeza. Opa, tinha um aí, foi pro saco, não deu nem tempo. Vamos ver se vai vir alguém. Vai, aparece, vai. Não apareceu, o metralha sai. É assim que funciona. Opa! Ah, não deu tempo, galera. Levou o metralha, não deu nem tempo. Mas assim. É, eu acho assim que tá bacana esse gameplay, tá gostoso. E vamos que vamos tentar fazer alguma coisa. Senão essa palavra, se não tiver essa palavra aí, o gameplay não vai. Parece que arrebenta o gameplay, mas não vai. A gente não consegue fazer nada. Parceiro fazendo bonito ali. Vamos ver se a gente pega alguém da janelinha aqui. Ah lá, foi um pro saco. Vamos deitar aqui, que senão não dá uns tiros aí, a gente morre, não dá nem tempo. Então vamos ver, não apareceu ninguém. Vamos descer aqui, né? Então, galera, vamos ver o que que. Ah lá, lá, peraí, peraí. Opa! Ah lá, pegou pelas costas, sem vergonha. Mas é isso aí, galera. Gameplay aí, a gente trazendo aí conteúdo também informativo no meio de semana para vocês, com metralha no ar, que vai ter uma vez por semana, né? Dependendo do conteúdo informativo que eu conseguir trazer para vocês. Espero que vocês estejam gostando. Estamos aí com a nova intro aí. Ó, o camarada marcando lá, lá. Deve estar ligando para namorada, ligando para esposa, ligando para alguém lá. Ah lá, ó. Nossa, que visão periférica horrível que eu tive agora. Caramba, você viu? O bagulho deu uma volta no cara. Mas aqui, ó. Isso aqui não tem. Ah lá, bem na bunda, na coxa. Foi para tudo quanto é lugar. Vamos dar a volta aqui que vai nascer aqui. O respaldo deles é aqui que eu sei. Ah lá, não falei? Foi pro saco. Agora vamos dar a volta aqui carregando e vamos que vamos. Então, galera, é o seguinte. Nova intro aí no canal, espero que vocês tenham gostado. Dei alguns cortes, pedi opinião do pessoal. A primeira intro aí, ó, sem vergonha no mesmo erro, cara. O pronto para cara no mesmo despacho. erro. Ó, o passarinho, tá pronto pra voar, é só soltar o passarinho. Vamos soltar o passarinho aí, põe ele pra voar. Vai, passarinho, voa, busca alguém, busca alguém. despachado. Nossa, não deu nem tempo, cara. Já buscou, não deu nem tempo e vamos que vamos. Então, galera, é o seguinte, espero aí que vocês tenham gostado dessa nova intro. Essa nova intro aí, graças a vocês aí que eu fiz desse jeito, dei alguns cortes daqui, outro corte dali. O pessoal deu muita opinião aí nos comentários aí Opa! Nossa, isso aí foi no susto, cara. Isso aí foi no susto, nem viu, cara. Isso aí foi, vamos dizer assim, foi reflexo, foi reflexo. A gente tentou ali no reflexo. Então vamos carregar aqui. Então, galera, muitas pessoas deram opinião sobre a nova intro e falaram que estava muito grande, ou a bala solitária não estava legal e Sexta tal. básica a Então eu caminho. peguei uma ideia aqui e outra ideia ali. Então, graças a vocês, essa nova intro é a que vai ficar, que vai permanecer aí no canal do Metralha. Então é o seguinte, galera. Agradeço a vocês estão fazendo o canal do Metralha aí, vamos dizer assim, ir pra frente, continuar com gameplays e vamos pegar esse sem Fissura sobe vergonha. aliado a Vamos pegar caminho. mais um lá. Ah, não, não deu tempo, cara. É isso aí, é assim que Continue funciona. Você pressionando. não Estamos vive na só no momento frente. de glória, você morre também. Você morre, mas isso é importante: morrer e não viver somente na glória. Vamos pegar esse sem vergonha aqui. Nossa, olha, deu uma chacoalhada na arma ali que nem eu sei como que foi. Vamos descer aqui. Então é isso aí, galera. O gameplay aí é um curtinho aí que eu só tava querendo postar mesmo para não ficar sexta-feira sem nada, né? Sem nenhum gameplay postado aí pra vocês. Então, tô colocando aí mais agradecimento e comentando em cima desse gameplay aí, que eu acho que foi um gameplay que teve ótimos kills. Então, quem está acompanhando Execute o o canal do traidor. Metralha aí, a gente vai estar fazendo aí o Metralha no ar uma vez por semana, trazendo conteúdo informativo, um bate-papo aí com os inscritos. Amanhã, sabadão, dia 25, 26, desculpa, galera, dia 26, é 26 isso? Não, dia 25, desculpa, dia 25 amanhã, às 19 horas, vamos fazer uma live da Corrente do Bem. E não deixe de participar dessa live aí.
Então espero aí que vocês tenham gostado. Foi dois pro saco, não deu nem tempo. A gente vai indo aí, vamos ver se a gente leva mais um. Aí levamos mais um para o grande finale. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de like, favorito, se inscreva no canal do Metralha e live amanhã às 19 horas no Nossos canal inimigos do falharam Barba em na nos Sopa, que vai estar derrubar. na descrição do vídeo. Valeu, Metralha Gamer!